Nós temos a nossa câmera aqui que é tipo bater uma foto, né? Bate a foto e ela se materializa em real, 3D, ou em plástico. Isso daqui é pra ser um bolo. Bateu a foto do bolo e o bolo saindo embaixo. Tá, pra quem não vai comer um bolo embaixo. Tá, outra característica é que ela tem 20 megapixels e que ela demora de 5 a 10 minutos para formar o objeto. E a prova dessa? E foi criada pela Tecnoid em maio de 2015. Não! Deixa eu falar aquela voz de resumindo aqui, ó. Porém, você adquirir a câmera liga agora para 0800 asterisco 4446, operadora 11, São Paulo. É a mais vendida do Brasil. É igual a TechPix, você nunca vou ver uma da vida. Deu massa, pai.